dos momentos importantes para a administração pública refletir sobre os seus projetos, trocar informações. Acho que a reunião de hoje é importante, no sentido de a gente pensar e olhar para trás e pensar o futuro da informática pública no Brasil. Faça parte dessa comemoração, venha participar, enriqueça ainda mais a nossa discussão.